bello! Ma che carezza! Come ero sei andata di pigiama? Ma se non devi stare trabagliando, sai? Io non voglio, Loretta. Che è? Ma se non sta bene? Ma se non sta bene, falla! Vai per la cama, io ti faccio un lancigno, poi una bandeja e ti levano quarto. A salute sta bene. È il corazzo e la cabeza che va male, Loretta. Bello! Ma non è che você sta appassionato per me outra vez, eh? Io non deixei di Sta appassionato per voi, Loretta Bella, nunca. Ah, Guido, Guido, se você soubesse come è buono aver visto la mia idade. Mamma, vai, fala per me, fala, o che si passa nel suo coraçãozinho aqui, vai. Saudade, Loretta. Muita saudade. Saudade di che? Oh, io sto qui, tuo figlio sta qui, tua mamma sta qui, tua irmã Gelsomina sta qui, teu sobrinho sta qui, saudade di che você tem? Saudade de São Paulo, cara. Saudade do Bexiga, da nossa casa, da nossa cantina. Saudade da cara dos amigos. Saudade do jogo de bocha. Saudade de torcer pro Palmeira. Saudade de ir pro Parque Antártica. Saudade da festa da Queropita. Saudade dos crispelli da Alba Angerami. Da banca de quibe do Nasser. Daquelas rosca de calabresa da mulher do Almerigo. Das broncas do Michele da trattoria. Da professora do grupo escolar, a dona Lídia d'Aiuto, que passava rebolando debaixo da nossa sacada, pensando que era a dona do mundo. Adesso non posso ter saudade. Cara, verdade. Que saudade que eu tenho. Mas por que você foi me lembrar isso, Guido? Por quê? Mi dava brutta una montagna, Guido. Ma olha, Guido, mi ha brutta una montagna di giorni, Guido, di soldati, Guido. Perché non è possibile, Guido. Non è cosa, non ci sente. Ma cosa, che non ti manda Guido. Questi due ciccioni. Questi due cammellini, Guido. Mamma mia, santa. Olha, io vado a cucina, vado a un caffè per voi stessi, già. Va bene, va bene. O Alzira, depois você me lembra de preparar mais legumes, viu, para congelar. Porque Sim, esses senhora. aqui são os últimos, tá? Sim, senhora. Mãe. Luísa, o que você fez no cabelo? Eu dei uma passadinha no salão e cortei. Ficou bom? Tá ótimo. Eu já vou trabalhar, querida. Ó, Luísa. Hã? A que horas você chegou ontem à noite? Eu não ouvi. Eu cheguei tarde, mas eu cheguei bem. E onde é que você esteve? E por que que a curiosa quer saber, hein? Bem, é... A Bruna. A Bruna imaginou que você tivesse ido atrás daquele sujeito. O nome daquele sujeito é Ciro. E é atrás dele mesmo que eu fui, viu? Agora, já que a sua filhinha está tão interessada, a senhora diga pra ela, quando a Dondoca acordar, é claro, que o Ciro não tentou matar ninguém. Que as informações dela são muito furadas porque ele foi absolvido no processo. Bom, então se ele foi absolvido é porque houve um processo, então eu não estava tão enganada assim, não é? Não houve um processo, Bruna. Houve um acidente. E a tentativa de homicídio, o processo, como é que fica? Ele foi absolvido. Ele te disse isso? Disse. E você acreditou na palavra de uma pessoa que foi processada por tentativa de homicídio? Eu acreditei na palavra do meu amigo Ciro. Em detrimento da palavra da sua irmã, Bruna. Ah, Luísa, eu não sabia que você gostava tanto assim dele. Pois agora, já sabe, Bruna. Então não se meta mais entre nós dois.